Memória Sobrenatural. Como se já tivesse de noite, né, pessoal? Sim? Tá caindo a noite, sim? Olha lá o céu, como é que tá indo. Olha lá, ó. Pra vocês verem, olha o fundo, ó. Certo? Aqui, pessoal, tiveram manifestações, mas o lugar aqui, ó, ele é conhecido como Vultos. Tá? É Vultos. Aqui o nome do local, certo? Por quê? Foi aqui que eu tive a maior quantidade de vultos já gravados. Tá, eu acredito, eu me recordo, e eu vou ser sincero pra vocês, pessoal, aqui nesse lugar, tá, tem uma diferença de temperatura aqui nessa parede. Olha isso, cara, ela queima minha mão. Pra vocês terem uma ideia, esse pedaço aqui, ó, exatamente aqui onde eu tô com a mão, é um calor que tem aqui, ó, um calor que existe aqui, ó, cara, é como se tivesse um vapor, como se tivesse pegando fogo e um vapor tivesse subindo aqui, ó. Pra vocês terem uma ideia, a explicação que eu posso dar pra vocês, que é o sentimento que eu tô tendo exatamente aqui, ó. É um calor que queima essa parte aqui da mão, aqui um pouco mais pro braço. Cara, é impressionante. Cara, essas madrugadas aqui, pessoal, o tempo tá úmido. Cara, vocês têm uma ideia, a boca esfumaçando. O mato vai segurando, úmido, molhado. Olha isso, ó, pra vocês verem, ó. Úmido, molhado, ó. Olha isso, ó. Cara, o que, que é aquilo lá em cima, cara? Eu não sei se a câmera vai pegar, pessoal. Olha isso, ó. É louco. Vai entender. Umas coisas estranhas aqui nesse local. Normal não é, né? Sensação horrível de pisar nesse mato fofo. Sem saber o destino ali embaixo. Mas já tô bem próximo aqui. Agora tem uma parte pra descer aqui, pessoal, uma ribanceira aqui, ó. Ah, opa, cara, uns buracos não é legal. Torcer o tornozelo aqui vai ser ruim, hein? Pronto, já dá pra ver a casa daqui, pessoal, olha isso. Cara, totalmente obscuro o local. Pra quem conhece os vídeos aqui, já assistiu esse local aqui, é o Vultos. Aqui, pessoal, um lugar onde eu mais consegui relatar, se eu não me engano, se não me foge aqui da memória, é onde eu mais consegui relatar vultos aqui no local. Você é louco? Cara, o sentimento de algo próximo aqui é impressionante. Eu vim aqui durante o dia, pessoal. Muitas folhas aqui ao chão, tá? Olha como é que fica o pé aí, ó. Pra vocês terem uma ideia. Mato alto aqui. Pra tá mostrando ali, ó. Opa, cara, parece que eu vi algo lá já, logo de cara. Você é louco? Eu tive que passar a cerca pra mostrar aquele outro lado. Só que eu acabei me enroscando aqui, pessoal. Olha o lugar como é obscuro, cara. Pernilongo, olha aqui, pessoal. Pra vocês verem. Cara, você é louco. Os pernilongos suga. São uns helicópteros aqui sugador, cara. Não é possível, não é normal. Eu
tá passando bem rápido aqui, pessoal, pra mostrar, cara. Tem uns espinhos aqui que não é legal. Eu vou tá passando rápido aqui pra mostrar o lado de lá. Deixa eu desligar essa lanterna de peito aqui, certo? Passei. Ih, acabou desligando aqui a lanterna. Pronto, já conectei. Fosse uma só, a gente teria ficado no escuro. Olha isso, pessoal. Cara, é totalmente obscuro aqui o local. Acredito que dê pra entrar até por aqui, pessoal. Opa! Cara, escuta isso. Escuta. Ah, não. Tem cerca lá. Eu ia me dar mal. Mas, cara, vocês escutaram isso, pessoal? Cara, impressionante. Opa. Cara, deixa eu voltar. Opa. Ai, minha nossa, cara, o negócio tá estralando, pessoal. Cara, o local tá estralando. Parecia ter visto algo ali, ó. Vocês viram algo passar ali? Pode ter sido um morcego, cara, mas com esses estralos aí, pessoal. Olha a altura do mato. Opa. Cara, tá estralando aqui a casa, pessoal. Cara, é a primeira vez que isso estrala. Você é louco? Não é nem legal ficar, aí, olha isso. Não é nem legal ficar aqui dentro, pessoal. Tá? Vou pegar aqui o aparelho, pessoal, pra tá ligando aqui. Eu vou desligar essa lanterna de peito. Opa! Ah. Aqui, pessoal, nesse lugar aqui, ó, exatamente aqui. Cara, já tá conectando, olha isso. Olha isso, pessoal, o aparelho. Olha o aparelho, cara. É impressionante. Eu ia falar pra vocês que aqui, ó, exatamente nesse lugar aqui, ó, foi onde eu tive uma sensação térmica muito forte durante o dia, pra quem assistiu o vídeo anterior aí, tá? E olha isso, deixa eu mostrar o aparelho aqui pro lado de trás, certo? Pra ninguém falar que tem alguma coisa aqui, pessoal. Olha isso. Olha isso. Acha que tá tendo alguma coisa? Existe uma energia, assim aqui nesse local. Certo? É impressionante. Olha isso. Olha isso, cara. Ela estrala. Ela estrala. Quer ver? Vou deixar o aparelho aqui. Eu vou virar aqui pra vocês verem. Certo? Olha isso, pessoal. Pra vocês verem. Olha isso. Olha o aparelho como fica. Tá?
É impressionante, olha lá, olha lá. Olha lá, olha isso, olha isso. Cara, é impressionante de arrepiar. Olha aqui, pessoal, enruga o couro, ó. Enruga. Cara, esse lugar aqui me dá arrepios. Opa, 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 opa. Se comunique comigo, eu sei que você está aqui próximo a mim. Se comunique mentalmente comigo. Isso, entre em comunicação. Cara, deixa eu virar aqui pra ver se eu tô focando o aparelho aqui. Ah, isso. Entre em comunicação comigo. Se comunique comigo, eu peço. Entre em comunicação. O que há aqui no local? Cara, é impressionante. Olha isso, pessoal, impressionante, cara. E olha o aparelho, cara, olha isso, estralando no vermelho, pessoal. Eu vou estar desligando aqui o aparelho, ok? Pra mim poder ligar outra lanterna. Posicionar a câmera aqui, cara, impressionante a comunicação aqui no local. Ai, minha nossa. Opa, opa. Cara, e olha esse arame, pessoal. Cara, dá uma olhada nesse arame. Cara, eu já passei tanta coisa que eu vejo esses negócios assim, ó. Não é legal, ainda mais nessa altura aí, cara. Não é legal, pessoal. Apareça pra mim aqui, eu peço. Entre em comunicação. Apareça pra mim nesse momento. Escuta, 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 escuta. Opa. Eu sei que minha presença desloca espíritos obscuros e imundos de cantos como esse. Então entre em comunicação comigo. Eu sei que vós estáis aqui próximo a mim. Apareça pra mim, eu peço. Cara, que sentimento, pessoal. Cara, minha cabeça tá doendo aqui. Escuta, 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 escuta. Escuta. Opa, opa, opa. Opa, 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 opa. Cara, olha, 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 olha. Ah, minha nossa, cara, você é louco? Escuta, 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 escuta. Escuta. Opa, opa, opa. Opa. Que coisa. Ai, cara, tá embrulhando meu estômago aqui, pessoal. E o sentimento aqui no local tá muito forte. Cara, tá muito forte aqui o sentimento no local, cara. A lanterna não deixa aqui no escuro, cara. Você é louco? Ela deu uma mexida aqui, pessoal. A lanterna deu uma rosqueada aqui, ó. Ah, opa, opa, cara. O sentimento tem algo aqui a todo momento, cara. Impressionante. Cara, que sentimento que eu tô tendo aqui agora, pessoal, vocês não têm noção.
chega a estar dando dor nas costas e aqui, ó, no braço. Bem aqui, ó. Sentimento triste aqui do local. Ok. Ok. Faz o seguinte. Faz o seguinte. Tocou em mim aqui, pessoal. Opa, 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 opa. Eu vou estar finalizando aqui, pessoal. Eu vou estar finalizando, tá? O sentimento tá muito forte aqui no local, certo? Cê é louco. É isso aí, tá feito, tá? Houve sim um contato aqui, vocês viram aí no aparelho. Fora o meu sentimento aqui no local. Eu vou estar assistindo, vendo se eu peguei algo aqui na câmera. Porque o sentimento e as dores do corpo aqui estão muito fortes. É isso aí, até a próxima. Com mais um Memória Sobrenatural. Opa, opa. Cara, algo tocou em mim aqui, pessoal. Opa, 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 opa. Thank you.
desintegrados do pó.